dia, alunos e funcionários. Hoje eu gostaria de dizer algumas palavras sobre o meu melhor amigo, o Connor Murphy. Eu gostaria de falar sobre o dia em que fomos ao pomar, eu e o Connor. Ele me perguntou sobre como deveria ser o mundo visto lá de cima. E juntos nós tentamos descobrir. Nós dois começamos a subir numa árvore, um galho depois do outro, e quando eu vi, estávamos a 12 metros do chão. O Connor olhou para mim e, como sempre, ele sorriu. Mas aí eu caí. Eu caí no chão e eu fiquei lá. E, bom dia, alunos e funcionários. Não, me desculpa, não. Foi sem querer. Calma, eu me perdi. Você já sentiu que vive a vida em vão? E às vezes se vê só, estando em meio à multidão. Vê que nada mudaria se sumir e se gritar. Ninguém vai ouvir. Quando eu caí no chão, eu fiquei lá, caído. Mas o Connor apareceu. Quando eu olhei pra cima, ele tava lá. Ele tava lá pra me dar esse presente, pra me mostrar que eu sou importante e que todo mundo é importante. Todo mundo é importante, todo mundo tem seu valor. Hoje eu só queria que a gente desse esse presente pro Connor de volta. Por isso eu não quero que se sinta mais assim e passe a ver começo sempre que pensar no fim, pois mesmo que não veja mais ninguém, no fim tudo acaba bem, pois não, você não tá sozinho. Deixe de gritar. Vão te encontrar. Você é maior do que pode ver. E algumas guerras só vai perder. Mas se você não enfrentar, vão te encontrar.